O Smart Alex. Em vez do Alex é claro, o que é que o Alex faz? Ui, Alfa C. Alfa 4. Alfa 3? Alfa 3. Alfa 3. Eu estava curvando lá em cima e pensei que ia para o 4. Não, vou ver agora. Não dá para ver se agora é assim, não dá para ver se agora é assim.